Bíblia na mão, Momento da Espiritualidade, Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida, faz um convite para conhecer Jesus. Bíblia na mão, no coração, pés na missão. Gente, vamos conhecer Jesus profundamente, que nós somos meio superficiais, não é verdade? Vamos amar Jesus ardentemente e não assim, com esta indolência. Vamos seguir Jesus fielmente. Opa, aí vai mudar muita coisa. E sempre permanecer com Jesus, sabe por quê? Para a gente ser como Jesus, viver do jeito de Jesus, deixar-se fixar pelo olhar de Jesus. Então Jesus está aí para ajudar a gente a ser mais humano. Isso é tão bonito. O cristianismo é um humanismo. Nada no cristianismo diminui ou prejudica a nossa vida, de jeito nenhum. Todo cristianismo é para nos tornar mais humanos, bem-aventurados, felizes, luminosos e positivos, saudáveis. E fique com Deus.